Venho primeiramente em nome do Squash Nacional agradecer todo o suporte que o blog tem nos dado, seja ele noticiando, divulgando. Queria agradecer de coração mesmo, principalmente porque nós somos ainda um esporte pequeno, não olímpico, e agradecer, somente agradecer e desejar um feliz aniversário. Queria dar os parabéns mesmo, principalmente esse mais especial para a Fê, que tem feito esse ano de blog maravilhoso, com muito trabalho, dedicação. E nós, como atletas, continuamos trabalhando. Espero que você continue também nesse seu trabalho, que é muito bonito de se ver. São poucos que fazem isso ainda no Brasil. E você faz o nosso esporte cada vez mais crescer. E Fê, parabéns mesmo, siga batalhando. Você tem feito um trabalho, quero que saiba que tem feito um trabalho animal, feito um trabalho maravilhoso. E Fê, continue assim, parabéns, tudo de bom. Beijo.